Claro, agora vamos ficar animado aqui, legal. Ligado, hein? Aí tá da hora. Acho que tá, deixa eu ver aqui. Ixi, tá piscando, tá gravando todo dia, todo dia. Vamos que vamos. Thank you.
que bora que tá na hora. Entrar de lado nas curvas. Medo d'água. Passamos, de boa. Essa escorregadinha, passamos. Olha a altura disso. Dá pra vocês verem lá, hein?